Essa ação ela é uma parceria com o Estado do Rio de Janeiro, tendo em vista que em outros estados, né, já começaram a aparecer situações de presos com Covid-19. A ideia aqui no Rio de Janeiro é justamente nós evitarmos isso. Fora essa unidade, é uma unidade bem grande, uma ampla. Nós estamos hoje com a unidade Jonas Lopes de Carvalho sendo feita a desinfecção no interior da unidade prisional de celas específicas em relação ao controle desse vírus para que ele não tenha acesso às unidades prisionais.